mais um dia, mais um ano, mais uma batalha. Hoje sábado, dia de femoral, faltando 13 dias pro Arnold Classic Ohio, mais um dia, mais um ano. Eu não moro na Califórnia, eu não moro em Las Vegas, eu moro na Ilha do Governador, no Rio de Janeiro. Então você ser um fisiculturista no Rio de Janeiro, morando na Ilha do Governador, é muito difícil. Claro que hoje em dia é muito mais fácil, porque em qualquer academia que vá, você encontra um, entre aspas, um atleta, ou então um aspirante atleta. Na minha época, quando eu comecei, fui o primeiro a levantar a bandeira disso aqui. Então hoje em dia, para mim, é até uma honra ver que o esporte está crescendo, ver que as pessoas não têm vergonha de tomar um shake pós-treino, de tomar um shake durante o treino, de abrir uma marmita no meio da rua, porque eu faço isso há 15 anos. Eu lembro ano passado, quando fui pro Mr. Olympia, e eu ficava vendo as fitas de bodybuilder que eu mandava trazer do São Paulo, que era dar uma mesada que meu pai me dava por mês. E eu ficava vendo os campeonatos. E eu ficava olhando aquilo e falava, caraca, como é que pode isso? Como é que pode os caras estar ali, andar de limusine, não sei o quê? Eu lembro que ano passado eu cheguei no hotel, no cassino, Stratosphere de limusine. Então, assim, é muito doido, né? Eu ainda brinquei, né? Eu falo, aqui eu ando de ônibus, mas lá em Las Vegas eu ando de limusine. Então, basta sonhar, né? Basta querer muito uma coisa. Esses dias finais que antecedem um campeonato é o momento, acho que mais decisivo para todos os atletas, que é onde está todo mundo passando pela pior fase da vida. É a fome, é a sede, é o cansaço, é o estresse do treino, é o estresse do dia a dia, e a vida continua. Trabalho, é família, é pagar conta, é enfrentar banco, é mercado. A rua é mal educada, né? A rua, o trânsito, as pessoas, os seres humanos, enfim. Fazer o quê? Somos nós, né? Então, você lidar com isso tudo nessa reta final, cada vez mais você vai se fechando no seu eu e ficando mais quietinho, mais calado. E as pessoas menos vão entendendo, elas menos vão absorvendo aquilo, né? In the sky annoying. The weaker hustle expose a word to the gun in the holster. I'm feeling like Biggie Smalls and pun on my shoulders. These niggas falling backwards. The stunning transformation. Turn a nigga from a human being to target practice. Stun the graduation. Magna cum laude. Shopping sprees. Put new mileage on that blue Audi. Feel like I'm God's son. Fucking the devil's daughter. Meanwhile I hypnotize the vipers. Call me Bezel Charmer. My white chick tell me that she love my chocolate skin. My side chick tell me that she loved the car I'm in. Better to leave them both behind than just desire zen. But with the throne comes the cheddar as we mice and men. This is the life where bitches fuck with you to get ahead. And everyone you gave your life you think you better dead. Before the tears and the sweating you can bet I bled. If you were cheating you just let it bring you better bread. Contradictions eat my soul alive. All I see is poltergeist. The mountaintop in Ghana where I go to die. Or where I go to fly. None of you will ever know. I'll be the same whether it's heaven or to hell I go. They looking at me like they never seen B before. Looking at me like they never seen a king before. Put the crown on my head and I lean it low. Shiver when you see me, call me 23 below. And I'm gone. I'm gone. To you rappers, I'm gone. I'm gone.
fluindo, né? Agora todo mundo devagarzinho. Os conformes. Apesar de vai ser de 3 até acho que 6, 7 horas, não sei, foi mudado lá. Então tô te dando um toque aí, tá bom, irmão? Deus abençoe. A gente ficou sabendo agora, ó, meio dia isso aí. Tá bom? Falou, valeu. É, velho. Como assim? Tem que pegar um táxi, bro. 4h26. Não tem que fazer, não. Não tem que esperar ninguém, não. Vambora. Botar a sunga. Sunga? Pegou o passaporte? Né? Tem que treinar. Mais um dia de treino normal, como eu postei de manhã no Instagram. Mais um dia de treino e tal. Até porque eu falei com o Sardinha hoje também. Ele perguntou como é que eu tava, falei que pode postar, falei, não sei como é que eu tô aí. Eu nem me vi ainda, né? Tava de casaco, calço, pra chegar no quarto. Nem me depilei, nem me raspei e tal. Vou ver o peso, vou no mercado e tal, comprar as coisas. Aí no treinar recebeu uma mensagem, ó, daqui a 2 horas é a pesagem, como assim? Estou me preparando pra daqui a 36 horas. A minha intenção não era ir na categoria de 90, a minha intenção toda foi entrar na 85. Né, como penso que, como sempre, eu tô aí botando a minha cara pra bater. Né, eu sou um cara que... Eu decidi isso pra minha vida, eu fui muito firme. Então, acho que independente da colocação, eu sou campeão. That's the IFBB lines over here. Thank you.
as condições que a gente se encontrou aqui foram totalmente desfavoráveis. E até agora estão sendo, mas a gente está lutando, a gente tá na luta e vai chegar lá, né? Estamos a menos de 24 horas do palco, né? Então não é agora que a gente vai bambear. Graças a Deus encontrei essa academia aqui, que é relativamente perto do hotel, a academia é muito boa, né? E um pouco fora da badalação, devido a essa mudança toda, né? Eu ia na categoria de 85, agora eu vou na categoria de 90, mas a condição está muito boa. Estou com 85 quilos, porque eu bati o peso hoje, mas a verdade foi ontem. Vamos ver, né? Espero que eu não fique tão pequenininho, né, na frente dos grandes, mas eu acho que é aquilo. É um pequenininho brincalhão, né? Então vamos lá fazer uma gracinha, né? Vamos lá incomodar um pouco esses caras. Então hoje o treino está sendo um treino de circuito, fazendo uma rotatividade mais pausada, né? Sem ser aquela coisa sequencial, tipo sai de um vai para o outro. Um treino mais pausado, né, mais concentrado, com uma sensibilidade muscular maior, para poder estar me ajudando nas contrações amanhã. O carboidrato foi colocado muito mínimo, né, foi 100 gramas de aveia de manhã e agora mais 150 de batata após o treino, o resto só proteína. Vamos manter o ritmo, né? Isso é bom para a galera ver aquele lance do carbão, que tem que comer. Aí tudo depende, né, de cada um, depende da condição física de cada um, depende da crença de cada um. Acredito que agora deve ter gente que deve estar comendo de tudo deitado, dormindo, mas de repente porque depredou muito, estava muito seco, né? Ou então desidratou demais, né? Outros ainda estão em dieta, eu estou em dieta, outros estão com outras dietas, outros estão bebendo água, outros não estão bebendo água, uns estão comendo sal, outros não estão. Então assim, fisiculturismo é a ciência que prova o quanto você é capaz de se conhecer, né? Não é receita de bolo. Então assim, que eu digo, cada ano fiz uma preparação diferente, mas todos os anos eu, graças a Deus, entrei bem. Então esse ano não vou decepcionar e vou entrar bem de novo, independente do resultado que seja, né? Porque foi como eu disse, eu não tô mais na Tijuca, eu tô em Columbus agora. Vocês viram Batalha dos 80, viram sair de um quarto, né, com uma cortina, com um pano, com um trapo, uma cama no chão e a maçaneta era um alicate. Agora eu tenho lá minha casa, né, meu lar, meu aconchego lá com a Renata. Agora eu estou batalhando aqui, fazendo a minha batalha, né, a batalha de Ohio, né, aqui gravando o segundo já, é o terceiro, né, quarto, né, DVD, né, e aqui nos Estados Unidos. Então assim, a vida é esse processo, gente. Você que não tem meios de e tem força de vontade, continue com a sua força de vontade, faça. E use todos os mecanismos que você tenha para poder fazer e chegar no seu objetivo. Porque foi saindo do ferro sujo que eu tô aqui. R$84.400. Esse era o nosso plano, né? Perfeito plano para hoje, para agora. Para ir na 85. Mas é isso. São coisas da vida. Vambora, vamos ver qual vai ser agora o plano, né? Thank you.
Pronto, tá na hora de comer. Meus últimos 150 ml de água foi 300 ml. A noite vai ficar toda assim? E a noite toda vai assim agora. Água agora só amanhã depois de descer do palco. O que significa isso? Que dia é hoje? Que eu ia lá. Significa isso. Isso significa isso. Ou! Uma batalha com os 90, com os 80. De volta aos 80. Mas a condição, né? Freak total. Vai ter surpresa hoje aí. Acho que vai dar merda esse negócio. É isso aí, galera. Bom, não sei nem o que dizer. Eu sei que eu tô aqui mais uma vez no tapete azul junto com os Big Boys. Alguma coisa deve acontecer, alguma coisa tem que acontecer, porque foi foda estar aqui. Mas isso não é hora de falar. Sei que eu tô feliz pra caralho, sei que eu vou brigar muito. Nunca contrair tanto como eu vou contrair essa porra hoje. E é isso, tô com os caras aí, os Big Boys e... E é isso.
plantinho na parada. Direto do tapete azul. One more time, baby. Uma sensação que não tem igual. Thank you, gentlemen. É difícil até de falar, porque eu lembro que ano passado eu saí daqui sempre de cabeça seguida, mas eu saí triste, agora. Yeah. Só Deus sabe, meus amigos, que quanto eu sonho isso. Yeah. Eu lembro que no outro dia, eu e meu amigo, Rafael, que não tem nem palavra pra qualificar esse cara, a gente tava com um crachá da mídia, a gente caiu aqui dentro também, no profissional, naquele palco lá, eu olhei assim e falei, caralho, mano. Mas ela não é terrível. Andando de conta. Ninguém acreditando, ninguém me apostando porra nenhuma. Hoje em dia as pessoas veem o glamour, que é só fruto de muita lágrima. De muito sacrifício, de muito esforço. E eu falei, um dia eu vou voltar aqui e vou pisar nesse palco aí. E hoje eu pisei, bro. Hoje eu pisei e fui bonito nessa porra. Mas eu vou perder pro caralho. Mas eu fui bonito nessa porra. Se Deus quiser, amanhã eu tô na final aqui. Quebrando tudo. Falei lá dentro que é... nem que eu saísse com o músculo estourado. Eu ia arrebentar essa porra. E amanhã não vai ser diferente. É isso. É muito bom. É bom pra caralho. Eu passaria tudo de novo. Então, tá aqui. Fiz até fazer sol em Columbus hoje, garoto. É, viu? Até sol fiz fazer nessa porra hoje. Tá nevando, o sol abriu. O sol abriu pra me iluminar, né? Pra iluminar um pouco dessa... A boca tá colando. Nem lembrava mais dessa época da boca colando. Aquela agonia, sabe? Aquele ranço. De sofrer desde, acho que ontem, né, ontem, sem beber água, praticamente, né, só deixando o corpo desidratar e comendo, fazendo a reposição, né, hoje eu passei a madrugada toda, eu tô virado, né, gente. Então, agora eu tô no mercado, acabei de sair, tô aqui em frente ao Convention Center, mais uma vez, né, one more time. E agora vamos aqui no North Market, que é bem aqui em frente, né? Tô ficando já bem familiar aqui em Columbus e tal. Já passa, mandou aí, qual é, beleza e tal. Né, nego, já passa daquela buzinada. Ô, cara aí, pô, de novo, chato pra caralho, de novo, ele tá aí. Ei, what's up, bro? E agora é seguir em frente. What's up, bro? Viu? É assim, neguinho, é por aí, o cara tá, pô... da bodybuilding.com, é what's up, bro, what's up, man, yeah, what's up, yeah, por aí vai. É de Orlante na parada, filho, eu falei que é pro mundo, todo mundo. Ó a polícia, oi. Thank you.
sábado eu não me dá pra gostar de nada. Mas melhor.
we'll turn up some hose down music for these guys. Get them warmed up. Representing Collins, McDonald, and Gann, our fifth place award will go to Federer 758, Jordan Nascimento from Brazil. Presenting our fourth place, Tony Nowak Jackets. Give that award to Federer 765, Luis Mulata from Colombia. Big round of applause for our light heavies. Eu sei, eu sinto com você. É impressionante. Isso é uma coisa que você não tem com todo mundo. Tem uma pessoa ou duas na sua vida, né? E eu tenho isso com ele. E a gente costuma falar sempre, né? Que a minha forma de pensar, eu não pego um papel no chão e fui um cara educado. Eu fui um bodybuilder educado. Se eu entrar no banheiro e saber que tá todo mundo não puxando a descarga, eu vou puxar a descarga, eu fui um cara educado. Não, eu fui um bodybuilder. Então eu penso igual o Jordan a hora inteira, por isso nós estamos tão bem assim, porque ele sente e eu sinto, ele pensa, eu estou pensando junto com ele. E voltando ao assunto, eu sou um cara que não minto, porque não adianta nada você ter um amigo do seu lado que passa a mão na tua cabeça para tudo. Se passar a mão na tua cabeça, você nunca vai saber o que está acontecendo. Eu dei tanto pega no meu quadríceps e na parte posterior do glúteo, porque ele falou para mim que eu precisava, que seria um fator chave para me melhorar meu físico. Eu remei tanto. Eu derremei tanto que eu não sei nem mais aonde. Se eu entrar num concurso de cacau, eu ganho em primeiro lugar na Olimpíada, velho. Porque eu remei tanto depois que ele me falou que eu precisava. Porque eu colocando a parte de baixo das costas mais detalhada, com o glúteo mais detalhado, meu físico muda. E eu tô lá. E tudo isso que eu implementei, tô fazendo duas vezes por semana glúteo. E assim por diante. Então, eu não minto e ele também não mente pra mim. Isso é muito importante, é minha amizade verdadeira. Porque se o cara passa a mão na tua cabeça e fala que você tá bom e você tá uma merda, esse cara provavelmente vai ser amigo seu a vida inteira. Mas não é parâmetro pra você se melhorar. Então eu quero que eu seja parâmetro pra ele melhorar, porque eu falo a verdade.
eu vi o campeonato do começo ao fim, de toda a hora que ele pisou no palco, eu já estava lá. E eu fiquei uma parte de frente e uma parte de lado, estava em frente ao telão. Tenho certeza do que eu falo para vocês, é óbvio que eu não vou contestar, ficar contestando a hora inteira um resultado, porque resultados são contestáveis, porque são subjetivos, é um toque subjetivo de cada juiz, cada árbitro. Se tem um cara que gosta de Mass Monster e aparece um cara cinturado, ele não vai dar nota para o cinturado, ele vai gostar do Mass Monster e assim por diante. Só que existem parâmetros, e o parâmetro é uma regra geral que tem que ser seguida para qualquer evento, seja NABA, IFBB, WBBF, WBBF, enfim, não importa. E eu sigo ela. Como eu sou formado na IFBB e na NABA como árbitro, 15 anos atrás, eu sigo essa linha de raciocínio. Na minha opinião, o Jorlan era campeão ou vice. Isso é óbvio que é a minha opinião, não quero magoar ninguém, não estou falando mal de ninguém, nenhum atleta, nada disso que esteja contestando. Os atletas são excelentes. Se dessem o terceiro colocado, se colocassem ele campeão e o Jorlan em segundo, ou vice-versa, Jorlan em primeiro e o terceiro colocado em segundo, eu ficaria feliz. O campeão, para mim, era quarto ou quinto. Então eu fiquei realmente triste, até pelo fato de a gente saber que não é a hora inteira, que pelo merecimento você acaba sendo campeão. O campeão era quinto colocado, eu julgo, na minha opinião. E eu vi o campeonato de fora a fora. Outra coisa que eu acho não é muito bacana para a gente ver, muito poucos confrontos. Se eu quero, tenho dúvida, meu amigo, naquele nível, esse nível, para mim ver detalhes, eu quero três confrontos. Infelizmente, eu deixo os atletas muito cansados, mas eu tenho que pedir. Isso é obrigatório, tem que fazer troca de luz. São cinco, é o mínimo, isso é a regra. Cinco, tem que trocar. Eles vêm para cá e eles vêm para cá. Porque o árbitro vê em X. O nono e último árbitro vê o primeiro colocado desse tamanhozinho. Não vê detalhamento. E o cara que está na frente dele, que é o quinto, que é o quinto na ordem chamada lá, ele vai ficar dentro dos detalhes do cara. Então eu achei que faltou pouco confronto. Enfim, minha crítica construtiva, eu não quero discussão com ninguém, mas é a minha opinião. Ninguém acredita na gente quando é novo, quando é muito jovem. Jovem afoito, às vezes erra, melhor, a maior parte das vezes erra mais do que acerta. E
Depois que você pega a experiência, você descobre o quanto é gostoso você se divertir no meio do treino. Isso. Você fazer pra você. Pôs um hoje. É mole? Beleza. Beleza. Libera essa aqui, libera esse tigre. Libera essa porra toda. Achei mais pesado. Tava torcendo pra ele não vir. Achei o mais pesado. Isso. E bora. Aqui, ó. Pegada do urso, ó. Lembrando do Brooklyn. Saiu do Brooklyn. E bora. No Hércules. Até desculpinha, eu queria ter 15 anos a menos. Isso, garoto. Tá morto, né? Tá morto não, porra. Ora, ora. Oh. Tá pensando o quê? Mexe o splinter. Vamos. E agora? Vamos embora. Isso é feito disso. Isso é feito dessa porra. Vambora. Ainda tá no paz, mano. Tô no páreo. All day. Oh. Todo master tem vontade de mostrar que os outros masters estão fazendo o melhor possível pra você valorizar o seu passe. Pra mim, tá treinando com o meu, o sangue do meu sangue ainda, como se fosse isso, dentro da musculação, nós consideramos desse jeito. Pra mim, tá treinando com ele, eu tenho que me esforçar pra conseguir chegar no padrão que é pra ele básico. É, o cara competiu hoje, velho. Tem base. Quando a gente acaba de competir, você quer o máximo, um beijo da sua mãe e do seu pai. É o máximo da sua mulher. Ou do seu marido, né, do seu namorado, enfim, você quer só um beijo. Porque você tá no limite do quê? Da força? Passou de tudo, velho. Sabe por quê? Porque você já fez todo o desgaste físico, de tensão dinâmica e ao mesmo tempo de tensão emocional. Porque você quer ganhar. Você quer ganhar, ninguém quer perder. Ninguém quer entrar ali pra se divertir. Eu vou entrar pra competir. Mentira, todo mundo entra pra ganhar. Né? Aí o cara teve isso tudo hoje. Entende? Eu tava tirando foto com os fãs. Eu tava fazendo um trabalho de publicação. Eu posei, mas foi pura diversão. Entende? Então, pra mim, tentar acompanhar essa coisa, esse trem de carga, é uma coisa muito difícil. Muito difícil. E ele tá no dia da competição. Não faz base, velho. Tá? Olha aqui, ó. Ele tá tão desidratado que o braquial tem uns cortinhos na direção do músculo, no braquial, velho. Ó. Esse lado, ó, é o excesso. Fica esticado, ó. Entendeu? Ó. Agora, ó. Ó. Vendo, fica com corte transversal no braquial, velho. Puta que pariu. Percebe? Toda vez que nós fazemos costa com o círculo escapular baixo. Primeiro, círculo escapular abaixo, para depois o pegador vir. Ó. Ó, ele vem, alongou. Aí ele vem, ó. Círculo escapular abaixou, depois vem o pegado. Esse é chave. Na verdade, quem gosta muito de fazer isso é o nosso amigo Eduardo Corrêa. Eduardão, se você viu algum dia esse vídeo, saiba que nós somos muito admiradores de você, assim como um todo, pelo profissionalismo que você leva para o esporte, o nosso esporte, e pelo fato de você ser um profissional que nós podemos falar, eu sigo alguma coisa ou muitas das coisas que esse cara fala, ou que esse cara faz. Esse detalhe da cintura escapular baixa, eu já estudei muito isso. Quando eu vi a primeira vez ele falando sobre isso, a atenção que o cara era um professor há muitos anos. Ele já era professor dele mesmo, ele só passava coisa adiante. Um abraço, Eduardão. Nós torcemos por você e sabemos que você foi mais merecedor do que você já teve até agora. Não? Sempre.
Olímpia Amador. E a gente se conheceu, né, e tal, já porque o mesmo patrocinador, Universal, né, sabe isso. Aí agora o cara chega e olha assim e fala, pô, e aí, competiu hoje e tal. Aí ele, aí, eu falei, pô, fiquei em quinto, aí ele, pô, tem que pegar o Pro logo. Eu falei, é, tô querendo, né. Fala, bom isso, né, senti esse clima e ouvir essas opiniões de caras assim, né, que são profissionais. O cara olhar pra você, o cara que é pró, o cara fala assim, pô, você merece o pró, você tem que ser pró, então você tem que pegar logo esse pró, então esse é o combustível. É por isso que vale a pena, tipo, passar por tudo isso, continuar acreditando. Vem aqui renovar o espírito e voltar com a cabeça erguida cada vez mais, né? Não desmerecendo a minha torcida brasileira, absolutamente, né? Mas você vir aqui, você ter isso, puta que... É tipo botar um nitro em você, entendeu? Eu já fiz isso para tentar combater uma depressão pós-campeonato, que eu fui extremamente injustiçado, mas ridiculamente injustiçado, e aquilo realmente eu senti que me pegou. Eu tive que fazer isso, vir treinar para me animar, para fazer com que eu não entrasse em depressão por causa de um julgamento, enfim, incerto, não, julgamento, enfim, tolo. Mas ele tá fazendo isso só pelo tesão da coisa, só pelo fato de treinar comigo, eu e ele. Não agradeço somente as coisas boas, as dificuldades eu também agradeço. Porque é vindo dela que eu cheguei até aqui. Vindo da dificuldade, não foi da facilidade. Foi através da crítica que eu cheguei até aqui, não foi através do elogio. Então, um beijo no coração de cada um de vocês. Eu espero que vocês curtam esse vídeo e sintam-se dentro da jornada, porque é mágico. É mágico.